Fluminense tem a honra de recebê-los para mais uma atividade do ciclo de palestras previstas para o corrente ano, que abordará o tema O apoio da ONU na estabilização do Haiti. No Salão Nobre encontramos o excelentíssimo senhor general de Exército Renato César Tibau da Costa, presidente do Clube Militar, acompanhado dos excelentíssimos senhores presidentes de conselhos, demais clubes militares, excelentíssimos senhores painelistas e mediadora, e, além disso, ilustríssimos representantes da Universidade Federal Fluminense, além de todos os convidados que nos honram muito com suas presenças. Olha, o painel que apresentaremos hoje é o segundo dos 8 eventos que serão realizados no Clube Militar, atendendo ao previsto na parceria institucional firmada com a Faculdade de Direito da Universidade Federal Fluminense, aqui representada, de fato, com um significativo efetivo de alunos e professores. A todos os presentes, os nossos particulares cumprimentos, e afirmamos que são, de fato, muito bem-vindos à Casa da República, que propugna pela preservação da democracia, da soberania, da unidade nacional e do patriotismo. Como primeiro ato desta cerimônia, cantaremos o Hino Nacional Brasileiro, letra de Joaquim Osório Duque Estrada, de 1922, e música de Francisco Manuel da Silva, música composta em 1831. Convite para os painelistas, convidamos os painelistas e mediadores, logo após, a ocuparem seus lugares à mesa central. Canto do Hino Nacional. Thank you.
bem mais vida. Nossa vida no teu seio, mais amores. Ó pátria amada, ó lacrado, salve, salve. Brasil de amor eterno, seja símbolo. O lábaro que ostentas estrelado. Dedica o verde louro desta flâmula. Paz no futuro e glória no passado. Mas erres da justiça, clava forte. Verás que o filho teu não foge à luta. Nem teme quem te adora a própria morte. Terra adorada, em tantas línguas do Brasil, ó pátria amada. Os filhos desse sol é espanto, gentil, pátria amada, Brasil. Convidamos os excelentíssimos senhores panelistas, embaixador Paulo Cordeiro de Andrade Pinto e general de exército Augusto Heleno Ribeiro Pereira e a ilustríssima senhora mediadora, professora e doutora Mônica Paraguaçu, a ocuparem seus lugares na mesa principal, a fim de darmos início ao painel. Informamos à ilustre plateia que os currículos vitae dos participantes deste painel estão afixados na entrada deste Salão Nobre. Informamos ainda que cada painelista terá até 30 minutos para abordar o tema o apoio da ONU na estabilização do Haiti, sendo um a parte política e outro a parte operacional militar. Imediatamente após essas exposições, será iniciada a fase do debate conduzido pela mediadora. Para os debates, deverá ser obedecida a seguinte sistemática. Primeiro, ao longo das exposições, ou até mesmo dos debates, os interessados em formular perguntas deverão redigi-las em letra de forma, em duas vias, em formulário próprio, e entregá-las às encarregadas de recebê-las, senhoras Isaneide, Janaína e Verônica, que estarão circulando pelo salão, em condições também de fornecer o citado formulário. Imediatamente, as perguntas serão repassadas à mesa dos auxiliares da mediadora, onde serão organizadas, corrigidas se for o caso, filtradas a fim de evitar repetições e entregues à mediadora, que conduzirá os debates. Quando chamados, Os debatedores formularão suas perguntas, utilizando-se do microfone que estará sendo posto à sua disposição. O Clube Militar, junto com a Universidade Federal Fluminense, idealizou este painel, abordando a importância da ONU na estabilização de um país que, ao longo de sua história, foi marcado por sucessivas revoltas, golpes de Estado, ditadura, gerando instabilidade e insegurança para toda a região. O objetivo é apresentar os aspectos político, operacional, militar e do direito humanitário na estabilização daquele país, com a destacada participação de brasileiros a serviço da ONU e da própria democracia. Dando prosseguimento, então, passamos a palavra à professora e doutora Mônica Paraguaçu. Boa tarde a todos. Muito já foi dito, mas eu gostaria de chamar a atenção sobre certos aspectos colocados aí nessa introdução.
um aspecto de chamar atenção para o fato que é um painel, é um evento acadêmico que faz parte de um projeto, cujo projeto não se limita, não tem a pretensão de se limitar a um evento como esse de palestras, de painéis e palestras, mas ele é feito no sentido, faz parte de um projeto cujo objetivo é fortalecer os laços, os vínculos da universidade como um todo, não só a Universidade Federal Fluminense, mas da universidade com o Clube Militar, sendo o Clube Militar o representante do setor militar. Então, fazer essa aproximação de modo, inclusive, a motivar os alunos, a academia, os professores, os alunos, a fazerem trabalhos, artigos, dissertações, mestrados, teses, doutorados, trabalhos acadêmicos que envolvam, de alguma forma, a passagem, a presença do setor militar na construção da sociedade brasileira, né? Motivar e criar, inclusive, espaço de livre trânsito dos próprios militares na universidade. Digo isso porque faço parte de uma universidade pública há mais de 20 anos e ainda não vi nenhum trabalho que tenha a presença, de alguma maneira, o setor militar. Né? E é importante que se reconheça, que se identifique o trabalho do militar na construção do país em diversos momentos, tais como, por exemplo, no período da escravidão, a posição dos militares contrária que foi à própria escravidão, coisas que não são acentuadas. Então, o nosso objetivo é um objetivo assim, com dimensões maiores com esse próprio tipo de painel. Eu gostaria também de chamar a atenção para o fato de que, desse feliz encontro, que para mim é um feliz encontro, poder estar aqui, eu já venho aqui assistir algumas palestras há muito tempo, e depois do ano passado, nessa gestão, na gestão do general Tibau, eu pude ter reconhecido, ou ter possibilitar alguma demanda que eu acho que era latente na própria universidade, na própria faculdade, porque do momento que eu coloquei em pauta lá para a faculdade essa possibilidade de fazer o projeto aqui com o Clube Militar, não houve nenhuma resistência. Então, me parece que era algo latente, esperando apenas que alguém pudesse fazer essa ponte. E eu fico muito feliz de poder estar fazendo parte desse trabalho. Em função desse trabalho, eu gostaria de dizer o seguinte, essa casa se identifica como Casa da República e preconiza quatro valores: patriotismo, unidade nacional, soberania e democracia. E eu gostaria de deixar aqui registrado o meu testemunho de que, efetivamente, essa é uma casa democrática. Se não fosse, eu nem poderia estar aqui. Eu não sou parente de militar, e eu coloco e trago aqui as minhas ideias e defendo as minhas ideias de uma certa maneira, e nunca fui repreendida nem criticada de nenhuma forma, nem em relação ao conteúdo das próprias ideias, e não são ideias necessariamente convencionais, nunca são, de professores universitários, e mesma forma também, e nunca fui censurada, criticada, coisa que na universidade ou na faculdade de Direito eu já fui várias vezes, tive a minha palavra cerceada de alguma maneira. E para o operador do direito e professor universitário, a liberdade de expressão é como se fosse o ar, né? Então, é importante que se ressalte esse aspecto que aporta essa casa como uma casa de democracia, e eu gostaria, então, de deixar registrado que, efetivamente, é uma casa democrática. Nosso objeto é a missão das Nações Unidas no Haiti, né, de estabilização no Haiti, que foi estabelecida, foi determinada a partir de uma resolução das Nações Unidas, 1542, em 2004, em razão da vacância do cargo deixado pelo então presidente Aristide. E foi fruto de consentimento dado pelo próprio Estado, pelo então presidente que ocupava naquele momento, o presidente Bonifácio Alexandre. E para fazer a devida exposição sobre esse assunto, nós identificamos duas pessoas
que podem realmente contribuir e nos dar grandes ensinamentos a respeito. São grandes brasileiros. Importante que se diga isso. Nós importamos uma série de ideias, normalmente na Faculdade de Direito, uma série de ideias estrangeiras, mas, infelizmente, a gente não importa o valor, a valorização das figuras, dos símbolos, das instituições, como os estrangeiros fazem. Então, eu gostaria de dizer que eu estou aqui, tenho ao lado aqui grandes brasileiros, porque edificam o nosso país, trabalham por ele, e são, portanto, pessoas da maior qualidade, que eu gostaria de ressaltar. Portanto, nós temos aqui o nosso general, e falo com muito carinho, acho que é importante que se enfatize isso, nós temos aqui o nosso general de exército, general Augusto Heleno Ribeiro Pereira, e o nosso embaixador, Paulo Cordeiro de Andrade Pinto. Falo com ênfase, porque é importante que valorizemos os nossos homens, os nossos personagens, as nossas personalidades, nossos valores, nossas instituições. Então, com muito carinho, com muito respeito, passo a palavra ao nosso general Heleno. Bom, em primeiro lugar, um agradecimento ao general Tibau, ao general Oliveira Souza, pelo convite. A honra de estar dividindo a mesa com a doutora Mônica Paraguaçu e com o embaixador Paulo Cordeiro, que foi meu chefe no Haiti, na época em que eu fui o primeiro comandante da Força Militar da Missão das Nações Unidas para a Estabilização do Haiti, a MINUSTAH. A presença do general Castro, general Bandeira, meus ex-comandantes, e de vários outros companheiros, mas principalmente, acima de tudo, a presença dos estudantes e professores universitários. Eu estou aqui para falar para vocês, eu não vim aqui para falar para os militares. Os militares já sabem a história que eu vou contar aqui. Eu vim aqui para falar para vocês, e acho fundamental que vocês conheçam alguma coisa de uma missão que vai completar 10 anos em junho de 2014. Né? Uma novidade, eu tenho alguns pins aqui, olímpicos, para distribuir para as perguntas que foram aprovadas aí no filtro, não sei o quê. Quem fizer pergunta, leva um pin olímpico para casa. Né? Bom, é uma bobagemzinha, mas pelo menos dá para justificar a vinda aqui. Bom, eu posso dizer que a oportunidade de falar para um auditório dessa qualidade é rara. E eu não vou levar 30 minutos, prometo que vou levar mais do que isso. Tenho muita coisa para dizer, teria 2 horas para falar, mas também não vou levar 2 horas, mas 30 minutos não vou levar mesmo. Pode me levar preso já, porque 30 minutos eu não vou levar mais de 30 minutos. Porque eu quero dividir uma experiência de 1 ano e 3 meses como comandante da Força Militar da MINUSTAH, e o primeiro comandante. Está dando para ouvir? Tá bom, né? Então vamos lá. Pode abrir aí para o modo da apresentação. Tá certinho. Então vamos lá. Bom, eu vou procurar seguir esse sumário aí. Não pretendo fazer palestra. Eu acho esse nosso negócio de palestra uma coisa muito formal, muito professoral. Não é o caso. Eu quero ter uma conversa sobre o que eu vivi nesses 15 meses que passei no Haiti. Bom, como o sumário não tem conversa, né? E conversa não tem sumário, já fica registrado aí que não vou seguir nenhum sumário. Eu vou falando aqui e, à medida que as coisas forem acontecendo ali na tela, eu vou comentando. Essas são as missões que a ONU sustenta hoje no mundo, 15 missões de paz. Nem tudo que eu vou falar sobre a ONU aqui é elogio, é coisa boa, vai ter coisa ruim. Mas é preciso entender que a ONU
é um organismo indispensável, que não é infalível nem onipotente, mas hoje é um ponto de equilíbrio no mundo. Cada missão de paz envolve uma situação política, econômica e social inédita. Não tem missão de paz igual. Afeta áreas, povos, culturas, tradições, histórias muito peculiares. Portanto, não há um manual. A ONU tem mania de fazer manual. Eu, quando passei lá nas entrevistas da ONU, me entregaram um caminhão de manual. Se eu tivesse lendo os manuais que a ONU me distribuiu, eu estava até hoje lendo e não tinha assumido o comando da missão. Eu não li os manuais da ONU. Não tem manual de missão de paz. E não é uma tarefa fácil equipar, ou seja, povoar, colocar material e apoiar logisticamente 15 missões em todo o planeta. Então, a missão da ONU é uma missão extremamente difícil. Se nós pararmos para pensar no Haiti e olharmos a sua situação geopolítica, nós vamos ver que o Haiti tem uma situação geográfica privilegiada. Ele está numa área turística altamente valorizada, que é o Mar do Caribe, com as costas nortes abertas para o Atlântico, com a parte sul voltada para o Caribe, lá para a América Central, para a Venezuela, para a Colômbia, ao lado de Cuba e a 1.000 quilômetros da Flórida. Não está tão próximo quanto Cuba, mas está muito próximo. Nós vamos voltar a falar sobre esse assunto. E isto aí fez com que o Haiti virasse um porta-aviões de passagem de droga. 10 a 12% da droga consumida nos Estados Unidos passa pelas praias e portos periféricos do Haiti. A história do Haiti explica muita coisa da missão. Talvez poucos se deem conta que o Haiti está exatamente no local onde Colombo anunciou a descoberta da América em 1492, na Isla Espanhola. E que no século XVIII, o Haiti tornou-se a colônia mais próspera da França, exatamente porque produzia, sobretudo, açúcar, que tinha um valor enorme na Europa. Com isso, graças ao trabalho escravo e à divisão social, o Haiti era uma colônia rica, tão rica que não recuperava escravo. O escravo ficava doente, matavam o escravo e compravam outro. A situação demográfica do Haiti em 1789 era essa que está aí, ó, 500 mil negros, 60 mil mestiços e 20 mil brancos, basicamente franceses, senhores feudais. Os ideais da Revolução Francesa e da independência dos Estados Unidos, pela proximidade dos Estados Unidos e pela origem francesa dos senhores escravocratas, chegaram rapidamente ao Haiti e fizeram com que Toussaint Louverture reunisse os escravos, conseguisse revoltá-los e atacar os senhores franceses. Quando ele já tinha morrido, Jean-Jacques Dessalines declara em 1º de janeiro de 1804 a independência do Haiti. A data é de somente importância. O que interessa é o seguinte: em 1804, haver uma abolição da escravatura, a primeira república negra do mundo, quando só em 1861, na Guerra de Secessão, a motivação era a escravatura. 1861. E o Brasil só veio abolir a escravatura em 1888. Vejam a distância no tempo entre esse fato que ameaçou todas as colônias escravocratas da América. Então, foi um feito que balançou a estrutura política das Américas. O reconhecimento da independência haitiana custou caríssimo, empobreceu o Haiti. Além disso, a queda do açúcar e do café no mercado fez com que o americano, em 1915, diante da situação de empobrecimento flagrante da ilha, resolvesse ocupar o Haiti, o que fez desde 1915 a 1934, por 19 anos, levando ao Haiti uma série de indústrias e incentivando a agricultura, voltada para os interesses americanos. E as indústrias, basicamente, produziam ou
manufatura têxtil ou material de esporte, taco de beisebol, bola de futebol americano. Então, uma indústria totalmente voltada para os Estados Unidos. Quando eles saíram do Haiti em 1934 e deixaram de comprar, começou a se implantar um caos na economia haitiana. Todas as agitações fizeram com que, em 1957, subisse ao poder Papadoc, escorado pelos Tonton Macoute, que em creole quer dizer bicho-papão. Os Tonton Macoute foram uma das polícias mais cruéis e despóticas que já se teve conhecimento. Ele durou no poder até morrer, em 1971, e passou o poder para o seu filho, Baby Doc, que também não era flor que se cheia, né? Passou também a régua em muita gente, ficou no poder de 1971 a 1986, roubou para burro, a mulher fugiu levando um monte de dinheiro e ele foi se refugiar na França. Fugiu do país e, a partir daí, sucessivos golpes militares que não duravam mais de 3-4 meses, mas nesse meio termo surge a figura de Jean-Bertrand Aristide e o movimento Lavalage, que em creole quer dizer avalanche. Então, esse movimento de avalanche mudou totalmente o cenário político do Haiti, uma vez que o Aristide era uma figura conhecida pelo povo, sobretudo das favelas, que era grande parte da população haitiana nessa época, e é até hoje, e fez com que, em 1990, houvesse a primeira intervenção oficial da ONU no Haiti, com uma missão para garantir a eleição. Eleição essa, que elegeu, em 16 de dezembro de 90, de forma pacífica, democrática, entre aspas, porque a eleição, a votação não era obrigatória e você podia votar várias vezes. Não tinha título de eleitor, não tinha carteira de identidade, não tinha nada. O cara ia saindo de sessão em sessão eleitoral e dava 15 votos para o Aristide, o outro nem saía de casa. Então, esse democrático é uma forçação. Mas vamos considerar que a ONU e a OEA declararam que a eleição foi livre e democrática. E com 67% dessa qualidade de votos, foi eleito o padre esquerdista Jean-Bertrand Aristide. O Aristide, que era um, além de padre, era um excelente orador, um mestre na mescla do creole com o francês, arrastou a população pobre do Haiti, que tinha nele a esperança de mudança de situação. E em fevereiro de 91, ele assume o poder. Durou 7 meses como presidente da República, porque em setembro de 91, um golpe militar colocou o general Raul Cedrás no poder. Volta a confusão total na política haitiana e, por conta disso, os Estados Unidos e a ONU não tão ostensivamente, mas os Estados Unidos, decretam um bloqueio econômico que foi catastrófico para o Haiti. A partir do bloqueio econômico, a economia haitiana, que ainda tinha alguma coisa da época que o americano tinha ocupado e alguma coisa da indústria de turismo que tinha sido incentivada pelos Duvalier, acabou de entrar em completo colapso. E, no bojo dessa situação, a ONU decide enviar uma nova missão ao Haiti. Essa missão das Nações Unidas no Haiti, que foi mal recebida, foi praticamente rechaçada, o que levou os Estados Unidos a mobilizar 20 mil marines, em 1994, e praticamente invadiu o Haiti, trouxe o Aristide de volta e colocou-o de novo no poder, faltando um ano para ele completar o mandato. E junto com a volta de Aristides, traz uma nova missão da ONU, essa missão de apoio ao Haiti, que assumiu a situação política do país e tentou reorganizar as coisas. Por ordem dos Estados Unidos, em 1994, o Aristide toma uma decisão que, na minha opinião, foi muito infeliz: extinguir as Forças Armadas. Por quê? Porque, é lógico, as Forças Armadas eram o foco de todos os golpes
militares de Estado que aconteceram ao longo do tempo. Então, tiraram o sofá da sala. Quando eu cheguei lá, eu ouvi a seguinte frase: as Forças Armadas haitianas são especialistas em coup d'état. Quem não é versado em francês, coup d'état não tem nada de feio, né? É golpe de Estado. Então, as Forças Armadas haitianas eram especialistas em coup d'état. E eram mesmo. Bobeava, eles tomavam o poder. Mas acabar com as Forças Armadas num país soberano, independente, e a partir daí criar uma Polícia Nacional com atribuições de Forças Armadas, até agora não parece que dá certo. Em novembro de 95, é realizada uma eleição e é eleito René Préval, que é amigo bastante chegado ao embaixador Paulo Cordeiro, porque se valeu, muitas vezes, da serenidade, da confiança do embaixador Paulo Cordeiro quando ele voltou a ser candidato. Bom, nessa confusão toda aí, surge esta entidade haitiana, que é uma cópia da mesma entidade cubana, que é o famoso Boat People. Boat People é gente que no desespero resolve entrar em qualquer coisa que flutue, desde boia de caminhão até um barco desse tamanho, e atravessar os 1.000 quilômetros para desembarcar na Flórida. Muitos tiveram êxito. Hoje são mais de 1.200.000 haitianos vivendo na Flórida. Quando pegarem um táxi em Miami, não perguntem para o motorista se ele é haitiano, perguntem para ele de onde ele é no Haiti. Ele é haitiano, não é não? Ele é haitiano. Pergunta, escuta, onde sou eu no Haiti? É haitiano. Né? Tem, inclusive, quem conhece Miami bem, sabe que tem uma Little Haiti em Miami, que é sol povoada por haitiano. Então, o Boat People é um trauma do americano. O americano mantém a sua guarda costeira, em grande parte, voltada para impedir Boat People haitiano e cubano. Né? A Guarda Costeira Americana, que é a terceira marinha do mundo, tem como maior preocupação Boat People. Bom, essa passagem para a era Préval fez com que a ONU colocasse outra missão no Haiti, uma nova missão. Então, vejam que é a quarta missão antes da MINUSTAH. E com a eleição de Préval, a sua instituição como primeiro mandatário do país, é enviada uma missão que praticamente era canadense para organizar, estruturar, melhorar a Polícia Nacional do Haiti. Em novembro de 2000, Aristides é eleito novamente presidente da República. O Préval tinha sido o primeiro-ministro dele, não sei o quê, ele voltou, ganhou a eleição. Uma eleição muito contestada, percentual de comparecimento foi mínimo, cerca de 15%, e o Aristide, logo depois de voltar ao poder, se envolve com droga, corrupção, instala uma gangue a seu serviço dentro das favelas haitianas e chegou a um ponto que um grupo de rebeldes atravessa o Haiti, vindo da República Dominicana, quando chega em Gonaíves, declara que vai invadir Porto Príncipe e o estado de pré-guerra civil fez com que aumentasse muito a pressão das três grandes potências com influência decisiva na história do Haiti, como todos viram até agora, Estados Unidos, França e Canadá, e com a pressão desses três, o Aristide renuncia. Tem muita gente que coloca essa renúncia entre aspas. Não me interessa. Interessa que o Aristide pegou o boné e foi parar um asilo na África do Sul. E, a partir daí, começa uma nova história no Haiti. No dia que o Aristide partiu, chega ao Haiti uma força de ocupação. Não é uma força de paz. Vejam que eles não estão usando boina azul nem capacete azul. É uma força de tropas. Dos Estados Unidos, Canadá, França e Chile, 3.750 militares reunidos às pressas para exatamente segurar a situação até que a ONU, por meio de uma resolução, instale uma missão de paz. Missão de paz essa, que ao chegar no Haiti, encontrou este panorama.
O Haiti é um problema social, político, ecológico, militar e, mais tarde, essa mesma missão de paz foi descobrir que é um problema seríssimo geofísico, que de tempo em tempo uma catástrofe atinge um país que já é mal de recursos, mal economicamente, desestruturado, e de repente passa um furacão, vem um terremoto, uma tromba d'água. Então é um problema geofísico também. Aí está o palácio presidencial antes e depois do terremoto. Alguns aspectos marcantes do Haiti. Eu vou passar rapidamente isso aí, mas é para entenderem o que é a situação da tropa que está no Haiti, de quem está lá realizando outras tarefas. O que se encontra no país é algo que não estava preparado, ninguém está preparado para ver isso que eu vou mostrar aí agora. É um trauma na tropa que chega, é uma situação chocante, que chega a ser deprimente para alguns, a situação do Haiti como país. Primeiro que os dados estatísticos são impressionantes, né? Eu vou passar rapidinho, não vou entrar em detalhe, porque me deram só 30 minutos, se eu for falar de cada um deles, Então aí, ó. Só passar os olhos nisso aí, o cara já se assusta, né? É um troço horroroso, é pior do que o time do Flamengo hoje, né? Então, um troço assustador, né? Então, o primeiro grande impacto é quando a gente lê os dados. Pô, não é possível, isso aí não é verdade, né? Eu sou Flamengo, hein? Estou falando do Flamengo porque eu sou Flamengo. Uma pobreza generalizada. Todos esses haitianos moravam neste barraco. Todos moravam neste barraco. Dormem por rodízio. Dormem por rodízio. Ausência de serviço básico, começar por água, esgoto, né? Isso aí, ó, falta de água potável, né? Isso é o famoso biscoito de terra que é vendido nas ruas haitianas. É de terra, biscoito de terra. Não leva farinha, não leva manteiga, não é terra. Uma higiene precaríssima. Isso aí é uma área que a tropa brasileira apelidou de cozinha do inferno. Por que cozinha do inferno? Porque isso aqui é uma feira que vende uma série de alimentos aí. E a água que é usada para cozinhar peixe, frango, não sei o quê, é esta aguinha aqui, ó, que passa aqui, ó, tá? Então, esta é a cozinha do inferno. E eu vi membros da Minustah com fome comendo troço daí. O cara é um forte, né? Não é só o sertanejo que é um forte. O cara que come um troço desse aí é um forte. Essa é uma foto interessante. Esse aqui é o Coronel Fernando, que hoje é general de divisão, presidente da Comissão de Esporte Militar do Brasil. Na época ele era o chefe de operações do segundo contingente. E nós fomos tirar esse monturo de lixo de Belé. Não só por uma questão de humanidade, mas também porque senão com esse lixo não passa a operação, não passa carro blindado, não passa nada. Nós tiramos mais de 3 mil caminhões de lixo de Belé. E eu tinha dito para o Fernando, quando vocês tiraram, que eles chegaram no segundo contingente, eu já estava macaco velho de tirar lixo. Aí eu falei, Fernando, quando vocês tiraram o lixo de Belé, vai ser uma passeata dos porcos. Pô, general, que isso? Passeata de porco? Falei, vai, porque isso aí é a comida dos porcos. Na hora que tirar a comida, eles vão protestar. E ele, olha a cara dele, é que ele viu que era verdade a passeata. Aqui a passeata, os porquinhos já passaram aqui na frente. Os porquinhos iam na frente, os maiores atrás. A passeata de porco, né? Em protesto contra a retirada do lixo. O hábito da violência, problemas são resolvidos, como diz o Massaranduba, na porrada. Tem outro meio de resolver problema, é na violência. Isso aqui, ó, Operação Bagdá. Cheguei lá em pleno curso da Operação Bagdá. Quem era desafeto, botava um pneu na cabeça, tocava fogo no pneu, o cara morria debaixo da chama do pneu. Isso aí é todo mundo subindo para fazer uma laje, ó. Vai cair a laje, né? Porque olha a quantidade de gente que vai subir nessa laje. Será que precisa tanta gente? É porque o emprego é muito escasso e é barato. O cara ganha $1 por dia, vale a pena ter um monte de empregado. Um péssimo sistema rodoviário, péssimo é uma coisa elogiosa, que as estradas haitianas, com meia hora de chuva, elas ficavam assim, ó,
Não tinha outro meio de deslocamento no Haiti que não fosse helicóptero. Qualquer outro meio era para não chegar. O país é do tamanho de Alagoas. Uma devastação ambiental flagrante, só de sobrevoar. Quando a gente vinha para pousar em Porto Príncipe, normalmente a rota de entrada era pela República Dominicana. A gente olhava, a República Dominicana era verdinha. Quando chegava no Haiti, ia virando tudo assim, ó. Era tudo cor de concreto e os morros completamente carecas. Por quê? Principal fonte de energia do país, carvão. Transporte público caótico, isso aí é o famoso tap-tap, tem de todos os tipos. Esse aí é muito bacana, esse tem música dentro, né? Tem ventilador. Esse é o top do tap-tap. Mulheres camelôs que sustentam as famílias com escambo e ganhando meio dólar por dia, mas conseguem manter as crianças haitianas de Porto Príncipe sem aspecto de criança subnutrida. Os médicos dizem que eles têm deficiência de nutrição, fazendo exame mais aprofundado. Mas no olho, as crianças são muito bonitas. Capacidade de reunir, ninguém faz nada. Ninguém tem emprego. Então, reunir para manifestação, manif, como falam os franceses, é mole. Se apitar na rua, já junta uns 50. Se der tiro na rua, mais de 500. Se pegar um megafone e anunciar que vai fazer uma manif, junta isso aí. Né? É mole. Pontos positivos. Está ali rubro-negro para... Amor à arte. Eles têm uma capacidade enorme de trabalhar com a famosa arte naif. Há vários pintores haitianos que ganham a vida na Europa, patrocinados. E nas ruas a gente vê muitas exposições de pintura com coisas muito bonitas em termos de combinação de cores. Isso é outro ponto muito interessante, que quem é observador, no primeiro dia que está percorrendo as ruas haitianas, que vem com aquela imagem, com aquela ideia da miséria e percebe que a população anda muito bem vestida. O branco é branco, as roupas são passadas sem ter água e sem ter ferro, sem ter eletricidade. Então, é um fenômeno. A capacidade que eles têm de resistir a demonstrar a miséria. Então, essa população é miserável, mas olha as camisetas, são brancas, estão passadas, e eles não andam sem camisa, não andam sem sapato. É uma coisa incrível isso aí para a situação de pobreza do país. Vejam que no dia do terremoto, a população está vestida corretamente. No dia do terremoto. O grande valor dado à educação das crianças, e outra coisa que chama atenção nas ruas haitianas, é a diversidade, o colorido e a beleza dos uniformes das escolas. Os uniformes são lindos. Olha só. As meninas vão para a escola todo dia com esses pendurucais. A grande beleza natural do país. Eu já falei sobre a localização geográfica privilegiada. Eles têm o mar e montanha muito próximo e lindas praias. Isso é um resort no norte do Haiti que é frequentado por americanos que não sabem que estão indo para o Haiti, estão pensando que vão para a Isla Espanhola, pegam um transatlântico em Miami, aportam no resort, vão embora sem saber que estiveram no Haiti. Se falar que estão no Haiti, eles vão correr todos para dentro do iate. Ah, meu Deus, aqui tem AIDS, tem cólera, tem não sei o quê. Não sabem que estão no Haiti. Um alto grau de misticismo, conversamos isso hoje na hora do almoço. Esse misticismo do Haiti, ele segura muita coisa. É inspirado nesse misticismo que se pode explicar a ausência de suicídios no meio dessa miséria. Não tem suicídio no Haiti. Pode procurar no jornal, não tem suicídio no país. Uma resignação enorme ao sofrimento. Pelo misticismo, pela crença religiosa, é uma mistura de religiões. Hoje o Haiti está crescendo muito o público evangélico. Mas os católicos e o voodoo, a brincadeira corrente lá, é que tem 30% de evangélicos, 70% de católicos e 100% de voodoo. Todo mundo acredita no voodoo. O voodoo é extremamente escondido. Não tem sessão de voodoo para ir lá. O cara vai lá de turista, eu quero ver voodoo. Não vai ver. Se for ver, é mentira. Bom, onde é que entra o Brasil nessa história? A ligação do Brasil com o Haiti, até a Minustah, era esta aí. Ó. O haitiano é fanático pelo futebol brasileiro. Mais do que nós. Vocês vão falar assim, ah, o cara está maluco. Não, é mais do que nós. No dia que tem jogo do Brasil, que aparece de haitiano, aparecem alguns argentinos, alguns caras de camisa da Argentina. O que aparece de haitiano de camisa do Brasil, enfeitam as ruas,
torcem como a torcida brasileira não torce. Sabem o nome de todo mundo da seleção brasileira. Eu tive a oportunidade de ser o comandante da força quando houve o jogo Brasil e Haiti lá. Eu fui contra, fui voto vencido, recebi ordem para fazer o jogo. Graças à sorte do então presidente brasileiro, o jogo não aconteceu nada de errado. O jogo foi um sucesso. Tinha tudo para dar errado. E foi um sucesso. E o fanatismo desses caras pelo futebol brasileiro é uma coisa impressionante. Então, era isto aí, a ligação nossa, e a afinidade cultural, que não era muito explícita, algumas pessoas conheciam, os mais estudiosos, entre o vudu, candomblé e outros traços da cultura afro, naturalmente. Então, a Minustah chega no Haiti em 30 de junho de 2004. Eu cheguei um mês antes, recebi o comando do general americano, fez uma passagem primorosa para mim, e no dia 30 de junho eu assumi o comando da operação. A partir daquele dia, eu era a autoridade militar no Haiti, em termos de Nações Unidas. O Conselho de Segurança, que criou a Minustah com a Resolução 1542, estabeleceu três grandes metas para essa missão. Criar um ambiente seguro e estável. Trabalhar pela preservação, estabelecimento, preservação, criação, sei lá, qualquer coisa de direitos humanos que era zero. E proporcionar um processo político que chegasse a eleições livres, transparentes e democráticas. O ambiente seguro e estável era preponderante, porque sem um ambiente seguro e estável, nada disso aqui pode acontecer. Se eu não tiver uma situação mínima de segurança pública, de tranquilidade, o resto não vai acontecer. Então, a Minustah era uma missão. Isso a imprensa brasileira comeu mosca há longo tempo. Era uma missão desde a primeira resolução de capítulo 7. Não dá para explicar aqui o que é capítulo 6 e capítulo 7. Peguem a carta das Nações Unidas que está lá. Capítulo 6 é turma do deixa disso. Chega, ó, pô, vem cá, vamos conversar, senta aqui, não sei o quê. Capítulo 7 é bico na canela, entendeu? Tem qualquer sintoma de violência, eu posso reagir antes, claro, na medida correta, mas eu tenho autorização para reagir com violência. E a missão, a Minustah, era regida pelo capítulo 7. Um emprego consciente, um emprego, vamos dizer, moderado, mas autorizado da força, com caráter de imposição da paz. É uma missão de peace enforcement até hoje. E uma coisa que a ONU não aceita, mas que, na minha opinião, e outra coisa, o que eu estou dizendo aqui não é opinião do Exército Brasileiro, não é opinião do Clube Militar, não é opinião da faculdade, da Universidade Federal Fluminense, é minha, pessoal intransferível, eu assumo. Então, esta missão, para mim, é uma missão de reconstrução da paz. Pela situação do Haiti, a missão era uma missão de peace building, era para construir um país. Ainda que o Haiti fosse uma nação independente, soberana, a missão era totalmente voltada para a reconstrução de um país. Esses objetivos estratégicos foram traçados pelo meu Estado-Maior, que no início da missão não tinha nada. Então, essas foram os objetivos estratégicos foram distribuídos para todos os contingentes que chegavam ao Haiti, contingentes militares. Reconstruir as instituições nacionais, garantir a estabilidade política, retomar o desenvolvimento, proporcionar à população uma rotina de vida normal, realizar no prazo máximo de 2 anos eleições livres e garantir a governabilidade de quem fosse ganhar as eleições, que a gente não sabia quem era. Tudo isso aí tem um objetivo central, que é este aí: conquistar o respeito e a confiança da população. Sem isso, não funciona missão de paz. E isto está sempre no fio da navalha. Qualquer incidentezinho e esse troço desmorona. Então, isto é muito difícil. É o que hoje os próprios americanos chamam de conquistar corações e mentes. Claro que eles não copiaram isso do Haiti. Isso foi uma coisa que foi colocada na imprensa do mundo inteiro e, pouco a pouco, foi se convencendo o establishment de guerra do mundo
que hoje a guerra assimétrica, a guerra de quarta geração, inclui isso aí, a conquista de corações e mentes. Senão a guerra não termina. As guerras que o americano está travando hoje, ele não consegue terminar. Porque não tem conquista de coração e mente, então não termina. O cara sai, mas não termina. Ele sai da briga e a briga vai continuar. Esse é outro ponto muito importante que também a imprensa, até hoje, custa para entender. A MINUSTAH não é uma missão brasileira. A MINUSTAH é uma missão de paz da Organização das Nações Unidas. O contingente brasileiro é apenas o mais numeroso e atua na área mais crítica do país, que é a capital. Mas a missão não é brasileira. Eram 14 contingentes de 14 países diferentes, comandados, no caso, por mim, no início da missão, e por todos os outros generais brasileiros, que essa é uma característica ímpar dessa missão de paz. Só generais brasileiros comandaram a força militar. Não aconteceu isso em nenhuma outra missão. Um dos grandes responsáveis por isso é o general Castro, que na época era o representante do Brasil na Organização das Nações Unidas, que brigou muito pela permanência do general brasileiro como comandante da Força de Paz. E os principais responsáveis por esse ambiente seguro e estável eram a Força Militar, que chegou a ter cerca de 10 mil militares e hoje está quantificada em 6.685. Nunca ninguém me explicou esses números da ONU. Eu acho que algum artilheiro, algum engenheiro que faz essa conta, fosse cavalaria, era 6.900, era 7.000, 6.685. A Polícia das Nações Unidas era 2.607. Eu, quando cheguei lá, eram 1.902. Eu falei, vem cá, esses dois aí, que é um homem de ferro e uma grave? Porra, 1.902? Por que lembrou 1.900? Né? É o super-homem? Nunca entendi essas contas, mas fazem lá nas Nações Unidas. Eu acho que é com aquela tabela inglesa, quando passa para a tabela normal, começa a dar distorção. E a Polícia Nacional do Haiti, que eu arredondei para 10 mil, porque até hoje não se sabe quantos caras tem na Polícia Nacional do Haiti. Hoje deve ter mais ou menos 10 mil. É uma esculhambação tão grande, até hoje, eu garanto que é uma grande esculhambação. Melhorou muito, mas ainda é uma grande esculhambação. Eu não vou entrar em organograma da missão, só para mostrar o seguinte, uma missão de paz, essa é a Força Militar. Tem um monte de outros organismos que trabalham junto com a Força Militar, que são encarregados daqueles outros dois braços que são fundamentais. Podem ver que aquilo ali, ó, envolve toda aquela outra parte que eu falei de direitos humanos e o projeto político da missão. Os nossos principais desafios eram um efetivo muito inferior ao que tinha sido previsto. É difícil povoar a missão de paz. Eu só consegui ter o efetivo previsto em novembro de 2004. A missão tinha começado em junho e a missão foi se arrastando, recebendo gente, até ter um efetivo próximo do efetivo previsto em novembro de 2004. Tínhamos que enfrentar dois grupos fortemente armados, os ex-militares e os, junto com os rebeldes que tinham vindo para depor o Aristides e depois ficaram na Rua da Amargura, e as gangues de Chimé, com muitas crianças bandido. Tá? Bora lá, só que lá no Haiti não tinha negócio de maioridade penal. Você dá para fazer outra palestra sobre maioridade penal. Mas vamos lá. O primeiro grande objetivo nosso foi pacificar esta favela de Bel Air, uma favela politicamente muito visada. Primeiro que ela tinha sido um bairro de classe média, tanto é que dentro da favela tinha catedral, tinha uma outra igreja, tinha escolas e, principalmente, ao lado da favela estava o Palácio Presidencial. Então, dois tiros na favela, o presidente da República ligava para mim. Bom general! Pois não, presidente? Teve tiro na favela. Porra, teve tiro na favela, e daí? Pô, né? Então, todo dia eu tinha alguém dando... E a embaixada americana, que ficava, embaixador era mais ou menos por aqui, né? Embaixada americana? Hein, embaixador? Era mais ou menos aqui, né? Para cá, né? A embaixada americana também. Qualquer coisa que acontecia, era o caos. Qualquer tiro na favela de Bel Air, o embaixador americano entrava em pânico. Então, a favela de Bel Air ganhou uma conotação de prioridade, porque ela estava no centro da cidade, no centro de Porto Príncipe. E Cité Soleil
que é uma, tem várias outras favelas, mas as duas visadas eram Belleres e Tessolé. Tessolé talvez fosse o maior aglomerado de pobreza do mundo. As ações contra a tropa brasileira, a partir de novembro de 2004, com o fortalecimento das gangues, começaram a acontecer de dois em dois dias, de forma violenta, com troca de tiros. Demos muita sorte de não perder ninguém. Foi sorte e inabilidade dos bandidos haitianos. Os desastres naturais, já comentei que nós não estávamos preparados, e nós tivemos em setembro de 2004 uma enchente na cidade de Gonaí, que tinha 250 mil habitantes, sem nenhuma casa que pudesse receber essa denominação, era tudo barraco. Então foram 250 mil desabrigados em 8 horas, nós tivemos que transferir todo o esforço da missão para Gonaíves, inclusive tivemos lá 40 partos em um mês, feitos sem sala de parto, sem nada, era uma médica uruguaia, que eu fui assistir uma cesariana, aí ela me convidou, né? Eu fui lá visitar, ela me convidou, disse, não, eu vou fazer um parto agora, uma cesariana, cesariana você tem sala? Não, é uma sala que a gente bota a mulher lá, ela cheira éter, aí desmaia, eu abro. Ah, tá bom, vou ver. Porra. Entrei lá todo general. Olha. Mulher cheirou, ah, ela pum, abriu, voou sangue para todo lado, eu saí que eu ia desmaiar, né? Ia pagar um micaço sem tamanho. General, comandante da missão, desmaiado que viu sangue. Mas é um troço que ele não está acostumado, é um susto danado. Então, era assim que funcionava o hospital. O hospital era na rua lá, olha, em Goraí, no meio da rua. Garantir no prazo de 20 meses realização de eleições. Essa era a eleição quando escurecia. Olha a cédula eleitoral, quantos candidatos tinha. Respeitar os direitos humanos. Instalar pontos fortes dentro da favela. Isso foi uma decisão tomada que teve um êxito enorme. Isso é o embrião das UPPs. O Viva Rio esteve lá 3 vezes e trouxe a ideia para cá e é o embrião das UPPs. A partir desses pontos fortes, patrulhamento e ação humanitária. Naquela ideia de conquistar a população. Assistência religiosa, ações nas escolas, isso com o tempo foi aumentando. E nós começamos a levar gente nos contingentes, capaz de fazer até papel de se vestir de palhaço e para as escolas fazer exibição de palhaço, não sei o quê. Foi uma evolução da missão, uma coisa bem brasileira. Distribuição de material escolar, presença em asilo, em orfanato, distribuição de comida. Distribuição de comida no Haiti tinha que montar uma baita segurança, senão era tudo saqueado. E isso era um problema seríssimo. Este, para mim, é o grande pecado das missões de paz das Nações Unidas. Eles não têm um escritório de missão de paz capaz de conduzir, de gerenciar e fazer funcionar projetos de desenvolvimento do país. Está chegando lá Coronel Barroso Magno. Grande atuação no Haiti. Grande pacificador de Cité Soleil. Né, Barroso? Bom, e nós tivemos que usar a engenharia militar para melhorar a infraestrutura do país. A missão da engenharia militar não era essa. A missão da engenharia militar era trabalhar em proveito dos contingentes militares, e foi desviado totalmente para trabalhar em proveito da população, perfurando poços d'água. Esse slide eu considero sensacional pela cara da mãe, pela expressão da criança, que eu tenho certeza que era o primeiro banho decente que ela tomava na vida, né? Pavimentação de ruas, desobstrução de vias públicas. Quem tem ideia do que é lixo, faça uma nova ideia a partir dessa imagem aí. Né? Tá bom. Olha aqui. Isto aí é o lixo do Haiti. Este é o lixo que nós tínhamos que tirar das ruas, usando tudo que eu tinha direito. Caminhões da engenharia brasileira, da engenharia chilena e equatoriana. Eu só peguei um pedacinho de tempo lá com a engenharia brasileira. Chegou só no final do segundo contingente. Então, isto aí, eles eram capazes de produzir, né, assim, isso não é lixo de 3 anos,
Dizem que uma das maneiras de medir o grau de desenvolvimento de uma sociedade é lixo. Eu discordo totalmente. Pela quantidade de lixo que o Haiti produz, discordo totalmente. Isso aí era produzido em 2 meses. Não é 3 anos de lixo, não. Remoção de carcaças, centenas de carcaças na rua. Reconstrução de prédio público. E se nós fizéssemos uma curva para demonstrar a situação da evolução do ambiente seguro e estável, nós teríamos seguramente esta figura aí. A missão começa com a MIF em março de 2004, logo depois de uma fuga da prisão. Que quando houve a confusão grande em Porto Príncipe, o pessoal abriu a prisão e os bandidos fugiram todos. Então, aqui na Operação Bagdá, os bandidos estavam soltos. Aqui começa a MINUSTAH. Nós começamos numa situação razoável, não boa, mas pelo menos a gente conseguia ter um mínimo de segurança. E a partir daqui nós entramos numa descendente, exatamente porque um dos contingentes trabalhou muito mal, e Cité Soleil virou um reduto bastante fortificado de bandidos. E nós, em janeiro de 2005, estávamos numa situação muito ruim de segurança. Cerca de 200 sequestros por mês, muita assalto em supermercados, os poucos que existiam, muito tiroteio no meio da rua. E, a partir daí, contingentes melhor preparados e a gente conhecendo melhor a situação, nós fomos, primeiro, pacificando Bel Air, em seguida, a pacificação de Bel Air, CT militar, não sei o quê, proporcionou a condição de fazer eleições. Aí chegou o contingente lá do Coronel Barroso Magno, me deram uma limpada em Cité Soleil, Massaranduba, mas limparam Cité Soleil. E aí, com a estabilização do país, houve um processo de desenvolvimento nítido, onde o Haiti melhorou muito aqueles índices. Houve um progresso bastante notório no Haiti. Quem ia ao Haiti percebia nitidamente a diferença. Só que, a partir do terremoto e dessas duas fugas de prisão, esta foi de dentro para fora, a polícia haitiana soltou os presos, e esta aqui foi por conta do terremoto. A prisão ruiu. Quando o cara olhou e falou, porra, engano, não tem mais grade, não tem mais nada, vamos embora. Né? Foi embora. Situação em 12 de janeiro de 2010. Antes do terremoto, ausência de violência política, segurança pública restaurada, um índice de homicídio melhor que Rio de Janeiro, São Paulo, muito melhor que Maceió, que é 95 por 100 mil. Liberdade de imprensa, a imprensa haitiana é surpreendentemente boa, boa imprensa, mas surpreendentemente boa, de qualidade. Uma economia em crescimento que em 2010 naufraga por causa do terremoto, uma reconfiguração da MINUSTAH, fortalecimento do segmento policial e retirada de parte do segmento militar, e a polícia do Haiti chegando a 9.700 policiais. O relatório do secretário-geral da ONU diz que tem uma razão substancial para acreditar que o Haiti está andando para frente e que vai conseguir um futuro de desenvolvimento pacífico. E as Nações Unidas podem dizer que estão trabalhando ativamente no processo de estabilização. O terremoto, que foi 7.3 na escala Richter, em 12 de janeiro de 2010, exatamente às 16 horas e 53 minutos, que durou 35 segundos, né, causou nada mais, nada menos que 650 mil feridos. E ali está errado, 650 mil feridos e mais de 8 mil mortos. Espera aí, eu confundi aqui as coisas, me desculpe. Está aqui, ó. 1 milhão e 300 mil haitianos foram parar em campings, em abrigos. Eles que já moravam em barracas da pior qualidade, partiram para tendas improvisadas. A mobilização do exército americano foi incrível. Eles chegaram em 48 a 72 horas em território haitiano, atuaram junto com a MINUSTAH. Houve uma fofocada que o americano ia assumir a missão, não sei o quê. Não foi nada disso. Eles têm uma capacidade de mobilização invejável. Não é à toa que são a maior potência do mundo, não é à toa que são o melhor exército do mundo.
Em 48 horas botaram 10 mil caras no Haiti. E não é fácil. E fizeram uma... ajeitaram muita coisa. Algumas inabilidades naturais deles, né? Como lançar comida de avião, aí o nego quase morreu para pegar comida. Então, algumas inabilidades, mas foi uma grande demonstração de mobilização. E 500 mil abandonaram Porto Príncipe e partiram em direção a nada, porque não tinham apoio de nada. E em seguida, para completar o terremoto, uma epidemia de cólera com mais de 600 mil contaminados e que hoje chega a 8 mil mortes. Hoje está mais ou menos sob controle. Não vou entrar em detalhes sobre o pós-terremoto. Depois, nas perguntas, se quiser, a gente conversa alguma coisa. Se, a verdade é a seguinte, se não fosse a presença da Minustah, o Haiti teria mergulhado, naquela época, numa guerra civil de consequências impensáveis, provavelmente trágicas, pela violência da população, pelo que eles tinham de arma e pelo que mostra a história do Haiti. A retirada das tropas, que de vez em quando é anunciada e de vez em quando é cobrada, e que muita gente acha que está na hora do Brasil sair, eu também acho, só que se o Brasil sair, tem que botar alguém no lugar. Não pode sair pura e simplesmente, já tchau. Polícia Nacional do Haiti assume. Não vai assumir. Se sair, vai degradar a situação de segurança e vai acontecer o que aconteceu nas outras missões. A missão vai ser mal sucedida. O Haiti provou que uma força de paz, sob a égide da ONU, convenientemente preparada, é capaz de conquistar corações e mentes pela associação das operações militares com projetos de infraestrutura e ações humanitárias que modifiquem a vida da população. Obrigado. Alô. Nós passamos a palavra agora ao embaixador Paulo Cordeiro. Ei. Alô. Eu ia dizer assim, tão rápido assim, né? Eu primeiro queria agradecer ao Clube Militar, ao General Tibau, em nome dele a todos os presentes, e ao General Heleno por ter feito uma apresentação tão brilhante. Eu estava aqui pensando, senhora professora, dizendo o que é que eu vou falar depois disso, né? E me lembrei de um filme de Orson Welles, que ele filma um jangadeiro saindo de Fortaleza, chegando ao Rio de Janeiro. O nome do filme é That's All True. E quer dizer, é tudo verdade. Então, tudo que o general Heleno mostrou aí é verdade. A única inverdade que ele falou é que eu era o chefe dele no Haiti. Né? Na verdade, ele era subordinado ao representante especial do secretário-geral da ONU. E eu cheguei um ano depois dele, na verdade, um ano e quatro dias, para ser o embaixador do Brasil. Antes de ir para o Haiti, eu trabalhei como diretor de um centro de estudos estratégicos da SAI, e antes disso, num dado momento, num grupo de trabalho interministerial para o retorno do Brasil às forças de paz da ONU. Nós temos aqui o general Manuel Castro, que serviu na Força do Brasil no Sinai, 65, 66. Depois do Sinai, o Brasil deixou as Forças de Paz da ONU. Nós só voltamos quando outro general brasileiro, general Péricles, se não me engano, foi para uma força na Namíbia. E havia uma reflexão no tempo do governo do presidente Itamar, do Itamaraty, do Ministério, então Ministério do Exército, Ministério da Marinha, Ministério da Aeronáutica, o Estado-Maior das Forças Armadas, para o Brasil retornar às Forças de Paz. Isso é importante porque tudo isso que o general Heleno falou é parte de uma ação internacional do Brasil.
E como uma ação internacional do Brasil, ela é uma ação pensada, é uma ação refletida daquilo que o Brasil quer ser no mundo. Então, os senhores e senhoras, eu estou falando mais para os jovens estudantes aqui presentes, que são o futuro do Brasil, e os cidadãos brasileiros, vocês têm que pensar isso. Não é? Onde é que nós nos situamos no mundo? E o que é que a gente quer fazer para que esse mundo seja melhor? A Constituição Brasileira de 88, no seu capítulo 4, já que vocês são estudantes de Direito, eu não fui formado em Direito, eu sou um ex-estudante de Engenharia, formado em História, que foi para o Rio Branco por falta de opções na vida. A minha mulher me disse, para de ser professor, ganhe um pouco mais de dinheiro. Passe no concurso. Aí eu disse, sim, senhora, e passei. Né? Mas o nosso capítulo 4 diz que o Brasil defenderá a paz, que o Brasil promoverá os direitos humanos. E isso são duas diretrizes muito complicadas de fazer. Porque quando a gente vai defender a paz, muitas vezes nós temos que usar a força. E ao usar a força, muitas vezes nós passamos por cima dos direitos daqueles que estão na frente da gente. Ao mesmo tempo, a própria olhar do Brasil, porque tem uma outra diretriz, que nós respeitaremos, não nos imiscuiremos nos assuntos internos de outros estados. Eu não posso olhar o que está acontecendo, por exemplo, hoje na República Popular da China, não é? Que ainda não é uma democracia completa, e dizer, não é uma democracia, não vou tratar com eles. Então, essas três diretrizes, e mais uma outra situação, aquela de que em 1945, o Brasil assinou um tratado chamado Carta das Nações Unidas. Então, a Carta das Nações Unidas é um tratado. É um tratado no qual todos os seus membros, né, acordaram em fazer certas ações para evitar a situação anterior, que foi a Segunda Guerra Mundial, e uma experiência anterior, depois da Primeira Guerra Mundial, que foi a Liga das Nações. Uma tentativa muito imperfeita de fazer a paz. A Liga das Nações não tinha essa ideia de que nós temos hoje das forças de manutenção da paz. A própria Carta da ONU não tem, em nenhum dos seus artigos, a previsão de uma força de paz. Ela tem uma previsão de uma ação conjunta dos estados para impor a paz. Não é? Nós temos lá em Nova York uma coisa que está na prateleira, que é um estado maior conjunto da ONU, porque a ideia em 1945 era, se alguém transgredir a paz, como a Alemanha ou o Japão fez, as forças militares das Nações Unidas vão se juntar e vão derrotar aquele agressor. Logo depois da Segunda Guerra Mundial, nós tivemos uma coisa que ninguém esperava, que foi a Guerra Fria, o grande enfrentamento entre os Estados Unidos e a União Soviética. E isso impossibilitou, na realidade, a ideia inicial da ONU de usar as forças armadas dos seus países para impor a paz. Nós tivemos uma guerra, a Guerra da Coreia, na qual os Estados Unidos e alguns outros países, como o Canadá, a Colômbia, a Turquia, lutaram contra a Coreia do Norte, apoiada pela União Soviética e pela China, mas isso foi um cochilo dos delegados soviéticos nas Nações Unidas, porque eles eram membros do Conselho de Segurança, e como membros permanentes do Conselho, eles tinham o direito a veto. E então os Estados Unidos passaram para a Assembleia Geral, conseguiram uma resolução chamada Unidos pela Paz, United for Peace, criaram e deram à Força Armada Americana uma roupagem de